Olha, Glauco, eu escrevi esse artigo no começo desse mês, né? Eu peguei algumas cenas que eu achei que foram bastante didáticas e emblemáticas do momento que a gente estava vivendo. Passava desde dos estudantes apanhando na Assembleia Legislativa enquanto protestavam contra as escolas civis militares, né? Foi aprovado no mês passado. Tinha o escaldo ainda das operações Escudo e Operação Verão, com mais de 74 mortos. E apesar dessas cenas, no primeiro momento chocantes, né, que seriam há 10 anos atrás motivos de indignação e de até dificuldade política de quem representasse esse tipo de movimento, né, junto com elas, com essas duas cenas gritantes, né, veio o apoio dos editoriais dos grandes jornais em relação à política pública do governo Tarcísio, defendidas em editoriais, uma política pública de corte de gastos vazia, porque ao mesmo tempo que ele era visto como alguém que estava preocupado com os gastos e com a política fiscal do governo, ele concedia isenção de ICMS para as igrejas, né? E recebendo esse apoio e esse aval, né, das elites econômicas e de parte das elites políticas aqui em São Paulo. Eu achei que era interessante abordar, porque o que a gente vê, e é uma coisa que eu já venho abordando no A Fé e o Fuzil e no, na República das Milícias, depois dessa fase Lava Jato e da eleição do Jair Bolsonaro. A gente vê o Brasil viver um grande ceticismo em relação ao papel da política e o papel do Estado em relação ao futuro do Brasil, né? A gente se forma durante a Nova República, os partidos progressistas, PT, PSDB, vindos dos sindicatos, dos movimentos sociais, das universidades, com uma espécie de utopia que os movimentos políticos e a luta política iria criar um Estado e a partir de políticas racionais, a partir de políticas debatidas no ambiente público, iria criar uma sociedade mais civilizada, menos injusta e menos desigual, né? A partir de políticas públicas racionais, a partir do debate público das escolhas que representasse os interesses da população, pela democracia, havia essa utopia de que pela política e pela democracia, quem sabe o Brasil pudesse chegar, alcançar o estágio de uma sociedade social-democrata, com políticas sociais, garantias de direitos, menos desigual e menos injusta, né? Mas, com o passar do tempo, ao longo da nova República, o ceticismo com a política vai crescendo. Assim como o papel do mercado e de ganhar dinheiro nas cidades vai se impondo como uma necessidade urgente, né? Isso, de alguma forma, ganha um destaque durante a crise do governo Dilma, o impeachment da Dilma, chega Temer ao poder, a Lava Jato, 4 anos com bastante destaque na imprensa, as pessoas passam a desacreditar na política como um mediador de soluções para o futuro do Brasil, né? E esse ceticismo e essa descrença na política começa a acirrar uma leitura de que quando você não tem política para mediar os conflitos e mediar as diferenças, você passa a apostar na guerra como uma solução para a produção de ordem. O Bolsonaro representa esse ideal e esse ceticismo em relação à política e começa a regimentar um discurso de guerra do bem contra o mal. Vem os religiosos passam a respaldar esse discurso. E você deixa de ser visto como um representante do coletivo, de um projeto público coletivo que representa toda a população brasileira e toda a diferença, para ser visto como um grupo que busca o Estado para defender os interesses daqueles que representam o bem, dos seus aliados, das bancadas que representam e compartilham os mesmos valores que você. Então, são as bancadas da bala, as bancadas ruralistas, as bancadas evangélicas que buscam tomar o poder para que o bem, aqueles que são vistos como os representantes dos valores bíblicos e religiosos, mas ao mesmo tempo do empreendedorismo, da cultura judaico-cristã ocidental, passem a projetar o futuro do Brasil. No caso do Tarcísio, o que mais me choca
e o que mais me chama a atenção, eu acho que é o respaldo ideológico que isso passa a ter na sociedade de uma forma mais ampla, diante desse ceticismo de que é possível você ter um projeto público de sociedade, como a gente acreditava na Nova República, como a política e os partidos progressistas acreditam. Fazer um projeto de país, um projeto coletivo de país, que crie uma sociedade vi-Estado, uma sociedade menos injusta e mais desigual. Qual é esse projeto da extrema-direita? E eu começa a ficar cada vez mais claro. O Estado é um empecilho, só atrapalha. A força da sociedade está no mercado, então é necessário você desatravancar os empecilhos para se ganhar dinheiro. Então, todos aqueles que, desde os planos de saúde, os empreendedores nas beiras de praia, dos imóveis, os agricultores que desmatam a floresta, que realizam crimes ambientais, os garimpeiros, os próprios evangélicos, né, que representam essa teologia da prosperidade, mas também tem um foco empreendedor muito importante. O mercado passa a ser visto como o principal agente mobilizador do desenvolvimento. O Estado passa a ser visto como um empecilho, a não ser pela polícia militar, que vai ser responsável de proteger os representantes desses empreendedores que tomam o Estado e que projetam esse futuro de país. Então, o futuro do Brasil estaria entre aqueles com capacidade de empreender e, ao mesmo tempo, que assumem o poder e não são vistos como empreendedores, porque você tem todo um discurso religioso e evangélico por detrás. Eles passam a se enxergar também como representantes do bem, como representantes dos valores tradicionais, e, ao mesmo tempo, precisam se proteger nessa guerra do bem contra o mal, por grupos armados que são representados pela polícia e pelos exércitos, né? Então, é uma sociedade de alguma forma disfuncional e concentradora, porque esses que estão apostando no mercado vivem ao mesmo tempo num modelo de sociedade cada vez mais concentrada. E 5% vão ter capacidade, diante de todas essas crises de emprego, dessas novas tecnologias, de se sustentar pelo emprego e pela capacidade de ganhar dinheiro, mas vão precisar se proteger dos 95% com uma força armada que mantenha a engrenagem funcionando. Então, me parece um projeto de futuro ultraliberal, que na verdade é um projeto populista, mas que defende esse grupo empreendedor. Os grupos, as bancadas e os lobbies empreendedorísticos que vão tomar o Estado vão se armar para se defender dos 95% que vão entrar em crise. Isso, de alguma maneira, perpassa as fronteiras do Brasil e do mundo, né? Porque isso é um projeto que se reproduz em outros países. Você cria países que fecham as fronteiras para a chegada de imigrantes, se protegem em ilhas de desenvolvimento dos 95% restantes do mundo que não vão ter condições de sobreviver num sistema em crise, né? Num sistema que não produz empregos para todos, produz cada vez menos empregos, produz empregos cada riqueza de forma cada vez mais concentrada, e esse grupo de 5% precisa se proteger de forma armada para garantir o desenvolvimento e o suprassumo da espécie humana concentrada nesse núcleo de empreendedores, né? É uma sociedade distópica, ao mesmo tempo em crise, mas que de alguma forma não deixa de ser novidade, porque não deixa de reproduzir um pouco da nossa história, né? 400 anos de escravidão, afinal, foi isso, né? Você, de forma brutal e armada, defender 5% que produzem do resto da população que é subjugada por essa ameaça de violência e por essa elite armada que defende 5% da sociedade que está se locupletando do sistema, né?